Salve galera, tudo beleza com vocês? Trazendo esse segundo vídeo do canal, galera. E pra falar pra vocês, tô muito emocionado com esse começo de canal. E nesse começo de canal hoje eu vou mostrar a segunda atualização do FIFA que tá top, tá arrebentando, velho. Tá arrebentando mesmo. Só de olhar nessa tela de início aí já vemos algumas coisas muito da hora. Aqui nós temos aqui algumas coisas aqui, essa tela aí dos negócios de evento também mudou muito da hora. Tem esses login acumulativo aí para quem loga lá e recebe os negócios e tudo mais. Chegou uma camisa de escanor lá permanente que eles vão dar ali, ó, azul e vermelho. E também tem uns itens muito top por partida que você jogar hoje. Se jogar 12 partidas, você vai recolher aqueles itens ali, tudo e nada mais. Ali, ó, 12 partidas, você recolhe os restos do item. E também tem os outros itens ali, que é um chapéu e outro mais ali. Nessa atualização, o que eu gostei também bastante foi o Sorte Royale. Na incubadora veio o par de Joker feminino e masculino, o casal. Olha que top, galera! Quem que não quer ter uma skin dessa? Bom, eu não posso ter porque eu tô sem dinheiro no momento, mas eu acho que eu não teria sorte para conseguir esse par de skin aqui na incubadora. Mas eu sei que tem muita sorte, bota bastante diamante, então a chance boa de pegar, viu? E trazendo aí novo também aí, aqui, nós vamos passar aqui no Ouro Royale. Para quem não gosta de colocar diamante, tem o pacote Nobre Senhorita novo que chegou. Você aí que não gosta de colocar diamante, só gosta de receber os diamantes igual eu da Garena, tá bom demais roletar nessa pacote da Nobre Senhorita. Eu acho que é isso mesmo, que eu já esqueci o nome. E tem um novo modo contra a squad que é top, mano. Eu vou entrar numa aqui para você jogar e eu vou mostrar para vocês como é que é. É da hora, viu, galera? É muito da hora, mano. E tem como você chamar o seu squad da sua guilda, ou você chama os amigos, ou você entra solo mesmo. E eu acho que só tem, eu acho que é só squad que vale. E de repente é um bom negócio de jogar sua guilda. E chegou essa calça nova que tá comigo, que eu tava procurando aí no baú, não consegui achar nem ela e nem o par da feminina também que eu ganhei. Só consegui, não consegui achar nenhuma. Só coloquei essa calça de começo depois para gravar o vídeo, mais nada. Só que assumiram do meu corpo. Pois eu vou tentar ver se eu acho. No próximo vídeo eu vou estar com o kit inteirinho. Vou entrar aqui numa partida contra o squad aqui para mostrar pra vocês como é que é. E galera, vocês percebem que, olha isso, mudou a skin de fundo, o lobby. Que da hora que tá, mano. Que top, mano. Olha aí, quem gostou muito de alguma coisa na atualização, manda, comenta aí, que eu vou estar aí também falando se eu gostei ou não disso. Pra mim tá tudo ótimo. A galera tá de parabéns com essa atualização aí do aniversário. Parabéns aí pra Free Fire, né? Acho que é 2 anos que tá inteirando, não sei se é isso, porque foi pouco tempo que eu jogo. Mas acho que é 2 anos mesmo. Olha, esse lobby ficou muito da hora, mano. Incrível. A tela de começo lá, quando nós chama lá, tipo, você chama um amigo pra jogar, aquela tela lá, tudo que mudou ficou muito top. Agora eu vou jogar aqui uma partida pra vocês aqui, mano, pra mostrar pra vocês como é que ficou e tudo mais. Bom, não vou ficar jogando muito, muito não, porque senão vai acabar deixando o vídeo longo. E tem muita gente que não assiste o vídeo em começo de canal porque o vídeo é longo. Isso cansa totalmente a pessoa. Então, eu vou gravar aqui uma partida aqui rapidinho. E para mostrar pra vocês como é que é. E eles pegam um pedaço de cada mapa para montar esses negócios do squad. Então pegaram um pedacinho de chip art, fizeram um campinho ali redondo para disputar. E cada vez que vai passando o tempo, eu não sei se a safe vai fechando. Eu acho que não fecha a safe. Não tô muito por dentro ainda não, mas quem souber aí, comenta aí. E galera, eu essa voz minha tá de fundo, eu tô gravando no momento que eu tô vendo um vídeo, porque eu não tô conseguindo achar, conseguindo pôr pra gravar o jogo com o som do meu microfone junto, não tô conseguindo. E galera, outra coisa que eu queria saber é se o bug saiu, porque eu peguei, tava jogando uma partida desse Control Squad e consegui fazer o bug, mano. Muitas pessoas falaram que ia sair. Muitos youtubers estavam vendo live de muitos youtubers falando que ia sair. Só que
Eu vi que a hora que eu fiz o bug que não saiu, mano. Alguém sabe isso, vai sair ou vai continuar, mano? Porque eu fiquei indeciso, entendeu? E outra coisa, vocês vão adorar esse modo hard aqui. É muito da hora mesmo. Aí já recomendo você entrar no jogo e bater aquele squad com essa guilda, que vai ficar top. Galera, esse foi o vídeo. Essas foram as atualizações. Comente o que você gostou. Se você é novo no canal, se inscreve. Se você já é inscrito aí, não esquece de ativar o sininho aí. E mostra pro seu amigo, pro seu irmão, pro seu priminho, pra sua mãe, pro sua tia, pra todo mundo que acompanha aí. Pra todo mundo acompanhar aí o meu canal. É, obrigado por todos estar fazendo parte desse começo de canal. Tem muita gente, eu desisti várias vezes porque é muito difícil você chegar em uma fase do canal e você pensa assim, nossa, tem muito caminho pela frente. Mas não pensa assim, pensa que cada dia que você tá gravando vídeo, você tá postando, é um passo a mais pra você ganhar um novo inscrito. Então, dessa vez eu não vou desistir aí, porque eu já desisti em outro canal que eu tinha. É tenso pra quem começa, é muito difícil. Muita gente acha que entra no YouTube e já vai ganhar a vida lá. Já... Não é assim, gente. É difícil, é complicado. Mas dessa vez eu tô com o pé firme, eu não vou desistir, seja o que Deus quiser. Eu não vou desistir de nada. E tô nessa última partidinha aí do mapa e eu vou cortar o vídeo pra não ficar muito longo pra vocês. Então, galera, valeu por você ter assistido o vídeo. Se inscreve, compartilha, tamo junto, ativa o sininho. E valeu, galera, tamo junto. Até o próximo vídeo.